Joga suas mãos acima. Seja fortalecido em nome de Jesus. Jesus vai derramar do seu poder. O culto hoje vai ser maravilhoso, porque Jesus vai derramar do seu poder. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre nós o seu poder. Jesus vai derramar do seu poder. Nós hoje vamos sair daqui alegres, porque Jesus vai derramar do seu poder. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre nós o seu poder. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre. Mais uma vez, o culto hoje. O culto hoje vai ser maravilhoso. Vocês! Forte, que essa alegria hoje seja completa em nome de... Diga para quem está próximo, olha, o Senhor Jesus é a tua força. Assim, receba da alegria de Deus agora no seu coração em nome de Jesus, amém? Quem está feliz aí na presença do Senhor, diga, eu sou feliz em Cristo Jesus. Vamos aplaudi-lo bem forte. Meu sorriso tudo diz. Olha
Jesus Cristo em mim. Me deu vida e paz e amor também. Me perdoou. A tua força, amém? Abençoado vai cantar. Oh, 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 oh.
tempo de adorar. Obrigado, Jesus!